Ocultismo Origem, Wikipédia, a Enciclopédia Livre de Zambig Grey, SVG, nota, não confundir com ocultação. Para outros usos, consulte ocultismo, desambiguação. Procure ocultismo no Wiccionário, o dicionário gratuito. Figura de Baphomet ilustrado no livro Dogmiet Rituel de Laut Magi, de Eliphas Levi. Ocultismo, da palavra em latim ocultus, escondido, secreto, é o conhecimento do oculto. Um uso comum da língua inglesa, oculto refere-se ao conhecimento do paranormal, em oposição ao conhecimento do mensurável, dois geralmente referido como ciência. O termo é, por vezes, entendido como conhecimento do que destina-se apenas a certas pessoas ou que deve ser mantido escondido, mas para a maioria dos praticantes ocultistas é simplesmente o estudo de uma realidade espiritual mais profunda, que se estende além da razão pura e das ciências físicas. 3. Os termos esotérico e arcano têm significados muito semelhantes e, por vezes, são intercambiáveis. 4. 5. Ele também descreve um número de organizações mágicas ou ordens, os ensinamentos e práticas ministradas por eles, em grande parte da literatura atual histórica e a filosofia espiritual relacionada a este assunto. Ocultismo é um conjunto vasto, um corpo de doutrinas proveniente de uma tradição primordial que se encontraria na origem de todas as religiões e de todas as filosofias, mesmo as que, aparentemente, dele parecem afastar-se ou contradizê-lo. O homem aqui retratado seria um completo e arquétipo, composto não apenas de corpo, mas também de emoção, razão e alma, como divide a Cabala. Segundo algumas tradições monoteístas e ocultistas, as religiões do mundo teriam sido inspiradas por uma única fonte sobrenatural. Portanto, ao estudar essa fonte chegar-se-ia à religião original. Outras tradições de orientação panteísta acreditam em milhares de fontes em razão de seus vários deuses. O hinduísmo e o xintoísmo são alguns exemplos. O objeto dos estudos ocultistas não são os fenômenos sobrenaturais, muitos ocultistas dos mais importantes, como Eliphas Levi e Papus, defendem mesmo a posição de que o sobrenatural não existe, o que existe é uma ordem desconhecida dos fenômenos e nisso se assemelham com o ideal das ciências aceitas como oficiais. Muitas vezes um ocultista é referenciado como um mago. Alguns acreditam que estes antigos magos já conheciam a maior parte das descobertas da ciência contemporânea e até além delas, tornando estas descobertas meros achados. O ocultismo, no sentido mais amplo, é uma categoria de crenças e práticas sobrenaturais que geralmente caem fora do escopo da religião e da ciência, abrangendo fenômenos envolvendo agentes sobrenaturais como misticismo, espiritualidade e magia. Também pode se referir a ideias sobrenaturais como percepção extrasensorial e parapsicologia. O termo ciências ocultas foi usado no século XVI para se referir à astrologia, alquimia e magia natural, que hoje são consideradas pseudociências. O termo ocultismo surgiu na França do século XIX, onde passou a ser associado a vários grupos esotéricos franceses ligados a Eliphas Levi Papus, e em 1875 foi introduzido na língua inglesa pela esotérica Helena Blavatsky. Ao longo do século XX, o termo foi usado idiossincraticamente por uma variedade de autores diferentes, mas no século XXI foi comumente empregado incluindo por acadêmicos do esoterismo para se referir a uma série de correntes esotéricas que se desenvolveram em meados do século XIX e seus descendentes. Ocultismo é, portanto, frequentemente usado para categorizar tradições esotéricas como espiritualismo, teosofia, antroposofia, a ordem hermética da Aurora Dourada e Nova Era. O uso do termo como um adjetivo nominalizado se desenvolveu especialmente desde o final do século XX. Naquele mesmo período, ocultismo e cultura foram combinados para formar o neologismo ocultista de Genesis Pelhid. Conteúdo 1 etimologia 1 definição 2 origens, influências e tradições 3 história 4 história recente ocultistas famosos 5 sociedades irmandades 2 ciências ocultas 3 qualidades ocultas 4 ocultismo 4 1 usos éticos do termo 5 uso moderno 5 1 cultura 6 ocultismo e tecnologia 7 respostas religiosas 8 veja também 9 referências 9 1 notas 9 2 notas de rodapé 9 3 bibliografia 10 leitura adicional 11 links externos etimologia oculto, da palavra latina ocultus clandestino, oculto, secreto, é conhecimento do oculto. Um uso comum, oculto se refere a conhecimento do paranormal, em oposição a conhecimento do mensurável, dois geralmente referido como ciência. O termo às vezes é entendido como significando conhecimento que é destinado apenas a certas pessoas ou que deve ser mantido escondido, mas para a teosofista Helena Blavatsky é simplesmente o estudo de uma realidade espiritual mais profunda que se estende além da razão pura e das ciências físicas, esotérico e arcano também podem ser usados para descrever o oculto, 4-5 além de seus significados não relacionados ao sobrenatural. O termo ciências ocultas foi usado no século XVI para se referir à astrologia, alquimia e magia natural, que hoje são consideradas pseudociências. O primeiro uso conhecido do termo ocultismo é na língua francesa, como L-ocultisme. Nesta forma, aparece no artigo de A. de Lestrange que foi publicado em Jean-Baptiste Richard de Randonvilliers Dictionnaire des Mots Nouveaux, Dicionário de Novas Palavras, em 1842. No entanto, não estava relacionado, neste ponto, à noção de esoterismo Chetlin, como foi afirmado por Anne Graaff, 6 mais para descrever um sistema de ocultismo político que era dirigido contra padres e aristocratas. 7. Em 1853, o autor maçônico Jean-Marie Ragon já havia usado o ocultismo em sua popular obra Maçonerie Occulte, relacionando-o a práticas anteriores que, desde a Renascença, haviam sido denominadas de ciências ocultas ou filosofia oculta, mas também a recente ensinamentos socialistas de Charles Fourier. 8. O esotérico francês Eliphas Levi então usou o termo em seu livro influente sobre magia ritual, Dogmiet Rituel de Laut Magie, publicado pela primeira vez em 1856. 9. Levi estava
estava familiarizado com esse trabalho e pode ter emprestado o termo de lá. Em qualquer caso, Levy também afirmou ser um representante de uma tradição mais antiga da ciência ou filosofia oculta. 10. Foi a partir de seu uso do termo ocultismo que ganhou um uso mais amplo. 11. De acordo com Favre, Levy era o principal expoente do esoterismo na Europa e nos Estados Unidos naquela época. 12. O termo ocultismo surgiu na França do século XIX, onde passou a ser associado a vários grupos esotéricos franceses ligados a Eliphas Lévi-Papus. O primeiro uso do termo ocultismo na língua inglesa parece estar em A Few Questions to Hierophy, um artigo de 1875 publicado na revista American Spiritualist, Spiritual Scientist. O artigo foi escrito por Helena Blavatsky, uma emigrada russa que vive nos Estados Unidos e que fundou a religião da teosofia. 13. Vários escritores do século XX sobre o assunto usaram o termo ocultismo de maneiras diferentes. Alguns escritores, como o filósofo alemão Theodor W. Adorno em suas teses contra o ocultismo, empregaram o termo como um sinônimo amplo de racionalidade. 14. Em seu livro de 1950, L. Ocultisme, Robert Yamadou usou o termo como sinônimo de esoterismo. 15. Uma abordagem que o estudioso posterior de esoterismo Marco Pazzi sugeriu deixou o termo supérfluo. 14. Ao contrário de Yamadou, outros escritores viram o ocultismo e o esoterismo como fenômenos diferentes, embora relacionados. Na década de 1970, o sociólogo Edward Tyriakian distinguia entre ocultismo, que ele usava em referência a práticas, técnicas e procedimentos, e esoterismo, que ele definia como os sistemas de crenças religiosas ou filosóficas em que tais práticas se baseavam. 15. Esta divisão foi inicialmente adotada pelo primeiro estudioso acadêmico do esoterismo, Antoine Favre, embora mais tarde ele a tenha abandonado. 9. Foi rejeitado pela maioria dos estudiosos do esoterismo. 14. No século XXI, o termo era comumente empregado inclusive por acadêmicos do esoterismo para se referir a uma série de correntes esotéricas que se desenvolveram em meados do século XIX e seus descendentes. Ocultismo é, portanto, frequentemente usado para categorizar tradições esotéricas como espiritualismo, teosofia, antroposofia, a ordem hermética da Aurora Dourada e Nova Era. Uma divisão diferente foi usada pelo autor tradicionalista René Guénon, que usou o esoterismo para descrever o que ele acreditava ser o tradicionalista, ensinamento interno no coração da maioria das religiões, enquanto o ocultismo foi usado pejorativamente para descrever novas religiões e movimentos que ele desaprovava, tais como espiritualismo, teosofia e várias sociedades secretas. 16. Uso desta terminologia por Guénon foi adotado por escritores posteriores como Sergiutin e Luc Benoist. 17. Como observado por Anne Graf, o uso de Guénon desses termos está enraizado em suas crenças tradicionalistas e não pode ser aceito como acadêmico válido. 17. O termo ocultismo deriva do termo mais antigo ocultismo, assim como o termo esoterismo deriva do termo mais antigo esotérico. 10. No entanto, o historiador do esoterismo Walter Anne Graf afirmou que era importante distinguir entre os significados do termo ocultismo e ocultismo. 18. O ocultismo não é um movimento homogêneo e é amplamente diverso. 12. Ao longo de sua história, o termo ocultismo foi usado de várias maneiras diferentes. 19. No entanto, em usos contemporâneos, o ocultismo comumente se refere a formas de esoterismo que se desenvolveram no século XIX e suas derivações do século XX. 17. Em um sentido descritivo, tem sido usado para descrever formas de esoterismo que se desenvolveram na França do século XIX, especialmente no ambiente neomartinista. 17. Segundo o historiador do esoterismo Antoine Favre, é com a esotérica Eliphas Lévy que a corrente ocultista propriamente dita aparece pela primeira vez. 12. Outros proeminentes esoteristas franceses envolvidos no desenvolvimento do ocultismo incluem Papus, Stanislas de Guaita, Joseph Impelad, Georges Albert Puyot de Pauvorville e Jean Bricaud. 10. Definição nas ciências ocultas, a palavra oculto refere-se a um conhecimento não revelado ou conhecimento secreto, em oposição ao conhecimento ortodoxo ou que é associado à ciência convencional. Para as pessoas que seguem aprofundando seus estudos pessoais de filosofia ocultista, o conhecimento oculto é algo comum e compreensível em seus símbolos, significados e significantes. Este mesmo conhecimento não revelado ou oculto é assim designado, por estar em desuso ou permanecer nas raízes das culturas. Originalmente no século XIX era usado por ter sido uma tradição que teria se mantido oculta à perseguição da igreja e da sociedade e por isso mesmo não pode ser percebido pela maioria das pessoas. Mesmo que muitos dos símbolos do ocultismo estejam sendo utilizados normalmente façam parte da linguagem verbal ou escrita, permanecem assim, ocultos o seu significado e seu verdadeiro sentido. Desta maneira, tudo aquilo que se chama de ocultismo seria uma sabedoria intocada, que poucas pessoas chegam a tomar conhecimento, pois está além da visão objetiva da maioria, ou de seu interesse. O ocultismo sempre foi concebido desde o início, como um saber acessível apenas às pessoas iniciadas, ou seja, para aquelas que passaram por uma iniciação, uma inserção num grupo separado do comum e do popular, ou mesmo uma espécie de batismo, onde as pessoas seriam escolhidas, então guiadas e orientadas a iniciar numa nova forma de compreender e pensar o que já se conhece, transcendendo-o. A percepção do oculto consiste, não em acessar fatos concretos e mensuráveis, mas trabalhar com a mente e o espírito. Refere-se ao treinamento mental, psicológico e espiritual que permite o despertar de faculdades ocultas. Origens, influências e tradições. O ocultismo teria suas origens em tradições antigas, particularmente, no hermetismo do Antigo Egito. Ele envolve aspectos como a magia, a alquimia e a cabala. O ocultismo tem relação com o misticismo e o esoterismo e tem influências das religiões e das filosofias orientais, principalmente yoga, hinduísmo, budismo e taoísmo. O ocultismo em si não é considerado uma religião, é somente o estudo do oculto. Histórias raízes mais antigas conhecidas do ocultismo são os mistérios do Antigo Egito, relacionados com o deus Hermes ou Tote. Essa parte do ocultismo ou doutrina é tratada no hermetismo. Na Idade Média, principalmente na Península Ibérica devido à presença
presença de muçulmanos e judeus, floresceu a alquimia, ciência relacionada com a manipulação dos metais, que segundo alguns, seria na verdade uma metáfora para um processo mágico de desenvolvimento espiritual. Tanto a alquimia quanto o ocultismo receberam influência da cabala judaica, um movimento místico e esotérico pertencente ao judaísmo. Alguns destes ocultistas medievais acabaram sendo condenados pela Inquisição, acusados de serem bruxos e terem feito pacto com o diabo. Mas existem trabalhos relacionados à cabala durante toda a Idade Média, e de alquimia na Baixa Idade Média. O ocultismo ressurgiu no século XIX, com os trabalhos de Eliphas Levi, Helena Petrovna Blavatsky, Papus, Aleister Crowley, Rudolf Steiner, Joanne Grant, Edgar Cayce, Alice Bailey e outros. A partir do século XX, a teosofia brasileira também tem difundido este conhecimento metafísico iniciático. História recente e ocultistas famosos. O ocultismo moderno, cujo ressurgimento deu-se principalmente ao final do século XIX, teve sua parte teórica sistematizada por Helena Petrovna Blavatsky, no que ficou conhecido como teosofia. Além dela, também são importantes, na definição do moderno ocultismo, Eliphas Levi, S. L. Mac, Gregor Matters, William Winnie Scott, Papus, Aleister Crowley, Charles Webster Lea de Beater, Annie Besant, John Fortune, Alice Bailey, entre outros. Eliphas Levi divide as preferências de alguns com Papus como o maior ocultista do século XIX, tendo ambos sistematizado boa parte do que hoje conhecemos como ocultismo prático moderno. Também devemos lembrar a importância de S. L. Mac, Gregor Matters e da Ordem Hermética do Amanhecer Dourado, Hermetic Order of the Golden Dawn, responsáveis em parte pelo ressurgimento da magia ritualística, e que influenciaram fortemente a maioria dos mais conhecidos importantes magos e ocultistas do século XX. No século XX, destaca-se enormemente a figura de Aleister Crowley, que desenvolveu um sistema mágico, conhecido como Telema, que deu origem e influenciou diversas escolas mágicas. Ele também escreveu uma extensa gama de livros, que figuram entre as preferências de ocultistas modernos. Não podemos esquecer também a contribuição do não tão famoso Franz Bardon com seus poucos, mas valiosos, livros. No Brasil, um dos principais expoentes dos estudos ocultistas, Henrique José de Souza, nasceu em Salvador, em 1883, e participou de uma série de movimentos, desde a fundação de lojas maçônicas a correntes espiritualistas como o Dharma, que mais tarde viria a se chamar Sociedade Brasileira de Eubiose. O professor Henrique, como é chamado pelos membros de diversas correntes da teosofia brasileira, deixou o legado de centenas de cartas-revelações, contendo material de cunho profundamente ocultista. Sociedades e irmandades. Atualmente, as tradições relacionadas com o ocultismo são mantidas por diversas sociedades e irmandades secretas ou abertas, cuja admissão ocorre por meio de uma iniciação, que é um ritual de aceitação. Esse ritual tem como fundamento uma suposta nova vida que a pessoa deverá alcançar com a iniciação. Ela morre simbolicamente e renasce para a vida que passará a ter como um membro adepto. Ciências ocultas. A ideia de ciências ocultas desenvolveu-se no século XVI. O termo geralmente englobava três práticas: astrologia, alquimia e magia natural, embora às vezes várias formas de adivinhação também fossem incluídas, em vez de serem incluídas na magia natural. Estes foram agrupados porque, de acordo com o estudioso holandês de hermetismo Wouter Hanegraaff, cada um deles se envolveu em uma investigação sistemática da natureza e dos processos naturais, no contexto de estruturas teóricas que se baseavam fortemente na crença em qualidades ocultas, virtudes ou forças. Embora existam áreas de sobreposição entre essas diferentes ciências ocultas, elas são separadas e, em alguns casos, os praticantes de uma rejeitariam as outras como sendo ilegítimas. 9. Durante a Idade do Iluminismo, o ocultismo passou a ser cada vez mais visto como intrinsecamente incompatível com o conceito de ciência. 9. Daquele ponto em diante, o uso de ciência, S, oculta, S, implicou em uma polêmica consciente contra a ciência convencional. 9. No entanto, o filósofo historiador dos jogos de cartas Michel Dumet, cuja análise das evidências históricas sugeriu que a leitura da sorte e as interpretações ocultas usando cartas eram desconhecidas antes do século XVIII, disse que o termo ciência oculta não foi mal colocado porque as pessoas que acreditam na possibilidade de desvendar o futuro ou de exercer poderes sobrenaturais, o fazem porque a eficácia dos métodos que eles empregam é coerente com alguma concepção sistemática que eles mantêm da maneira como o universo funciona, por mais frágil que seja a base empírica. 20. Em seu livro de 1871, Cultura Primitiva, o antropólogo Edward Tylor usou o termo ciência oculta como sinônimo de magia. 21. Qualidades ocultas. As qualidades ocultas são propriedades que não têm explicação racional conhecida. Na Idade Média, por exemplo, o magnetismo era considerado uma qualidade oculta. 22. 23. Aether é outro elemento desse tipo. 24. Os contemporâneos de Newton criticaram severamente sua teoria de que a gravidade era efetuada por meio de ação à distância, como oculta. 25. Ocultismo. O esotérico francês Eliphas Levi popularizou o termo ocultismo na década de 1850. Sua reinterpretação das ideias esotéricas tradicionais o levou a ser chamado de origem da corrente ocultista propriamente dita. 12. No mundo de língua inglesa, figuras proeminentes no desenvolvimento do ocultismo incluíram Helena Blavatsky e outras figuras associadas com sua sociedade teosófica, figuras importantes na ordem hermética da Golden Dawn como William Winnie Scott e Samuel Liddell MacGregor Matters, bem como outros indivíduos como Paschal Beverly Randolph e Martin G. Britten.
Arthur Edward White no início do século XX, Aleister Crowley, John Fortune e Israel Regard. 10. No final do século XIX, as ideias ocultistas também se espalharam por outras partes da Europa, como o Império Alemão, a Áustria-Hungria e o Reino da Itália. 26. Ao contrário das formas mais antigas de esoterismo, o ocultismo não rejeita progresso científico ou modernidade. 27. Leve enfatizou a necessidade de resolver o conflito entre ciência e religião, algo que ele acreditava que poderia ser alcançado voltando-se para o que ele pensava ser a sabedoria ancestral encontrada na magia. 28. O estudioso francês do esoterismo ocidental Antoine Favre observou que, ao invés de aceitar abertamente o triunfo do cientificismo, os ocultistas buscaram uma solução alternativa, tentando integrar progresso científico ou modernidade com uma visão global que servirá para tornar mais aparente o vazio do materialismo. 12. O estudioso holandês de hermetismo Wouter Hanegraaff observou que o ocultismo era essencialmente uma tentativa de adaptar o esoterismo ao mundo desencantado, uma sociedade pós-iluminista na qual a crescente descoberta científica erradicou a dimensão do mistério irredutível anteriormente presente. Ao fazer isso, observou ele, o ocultismo se distanciou do esoterismo tradicional que aceitava a premissa de um mundo encantado. 29. De acordo com o historiador britânico do esoterismo ocidental Nicholas Godric Clark, grupos ocultistas normalmente buscam provas e demonstrações recorrendo a testes científicos ou terminologia. 30. Em seu trabalho sobre Levi, o historiador alemão da religião Julian Strube argumentou que o desejo ocultista de uma síntese de religião, ciência e filosofia resultou diretamente do contexto do socialismo contemporâneo e do catolicismo progressista. 31. Semelhante ao espiritualismo, mas em oposição declarada a ele, o surgimento do ocultismo deve, portanto, ser visto dentro do contexto da reforma social radical, que muitas vezes estava preocupada em estabelecer novas formas de religião científica enquanto, ao mesmo tempo, propagava a revivificação de uma antiga tradição de religião verdadeira. 32. De fato, o surgimento do esoterismo moderno e do socialismo na França da monarquia de Júlio foram inerentemente interligados. Outra característica dos ocultistas é que, ao contrário dos esoteristas anteriores, eles frequentemente se distanciaram abertamente do cristianismo, em alguns casos, como o de Crowley, até adotando posturas explicitamente anticristãs. 28. Isso refletiu o quão difundida a influência da secularização tinha sido em todas as áreas da sociedade europeia. 28. Ao rejeitar o cristianismo, esses ocultistas às vezes se voltaram para sistemas de crenças pré-cristãos e abraçaram formas de paganismo moderno, enquanto outros, em vez disso, tomaram influência das religiões da Ásia, como o hinduísmo e o budismo. Em vários casos, certos ocultistas fizeram as duas coisas. 28. Outra característica desses ocultistas foi a ênfase que colocaram na realização espiritual do indivíduo, uma ideia que influenciaria fortemente a nova era e o movimento do potencial humano do século XX. 28. Esta realização espiritual foi encorajada tanto por meio das tradicionais ciências ocultas ocidentais como alquimia e magia cerimonial, mas no início do século XX também começou a incluir práticas extraídas de contextos não ocidentais, como yoga. 28. Embora o ocultismo seja distinto das formas anteriores de esoterismo, muitos ocultistas também se envolveram em correntes esotéricas mais antigas. Por exemplo, ocultistas como François Charles Bartlett e Rudolf Steiner também eram teósofos, aderindo às ideias do pensador cristão moderno Jacob Bohme, buscando integrar ideias da teosofia bohmiana e do ocultismo. 34. Foi notado, entretanto, que este distanciamento da sociedade teosófica deve ser entendido à luz das formações de identidade polêmicas entre os esotéricos no final do século XIX. 35. Usos etic do termo veja também, emic e etic. Na década de 1990, o estudioso holandês Wouter Hanegraaff apresentou uma nova definição de ocultismo para usos acadêmicos. Em meados da década de 1990, uma nova definição de ocultismo foi apresentada por Wouter Hanegraaff. 36. De acordo com Hanegraaff, o termo ocultismo pode ser usado não apenas para os grupos do século XIX que se autodescreveram abertamente usando esse termo, mas também pode ser usado em referência ao tipo de esoterismo que eles representam. 17. Buscando definir ocultismo de forma que o termo seja adequado como uma categoria ética para os estudiosos, Hanegraaff concebeu a seguinte definição, uma categoria no estudo das religiões, que compreende todas as tentativas de esoteristas de chegar a um acordo com um mundo desencantado ou, alternativamente, por pessoas em geral para dar sentido ao esoterismo da perspectiva de um mundo secular desencantado. 37. Hanegraaff observou que este uso ético do termo seria independente dos usos êmicos do termo empregados por ocultistas e outros esoteristas, eles próprios. 37. Nesta definição, o ocultismo cobre muitas correntes esotéricas que se desenvolveram a partir de meados do século XIX, incluindo o espiritismo, a teosofia, a ordem hermética da Golden Dawn e a Nova Era. 17. Empregando esse entendimento ético de ocultismo, Hanegraaff argumentou que seu desenvolvimento poderia começar a ser visto na obra do esoterista sueco Emanuel Swedenborg e no movimento mesmerista do século XVIII, embora acrescentasse que o ocultismo só emergiu totalmente forma desenvolvida como espiritismo, movimento que se desenvolveu nos Estados Unidos durante meados do século. Chix, 29. Marco Pazzi sugeriu que o uso da definição de Hanegraaff pode causar confusão ao apresentar um grupo de esotéricos do século XIX que se autodenominavam ocultistas como apenas uma parte de uma categoria mais ampla de esoteristas que os estudiosos chamariam de ocultistas. 38. Seguindo essas discussões, Julian Strube argumentou que Levi e outros autores contemporâneos que agora seriam considerados esotéricos desenvolveram suas ideias não contra o pano de fundo de uma tradição esotérica em primeiro lugar. Em vez disso, a noção de ocultismo de Levi emergiu no contexto de movimentos socialistas radicais altamente influentes e de ideias progressistas.
catolicistas, chamadas neocatólicas generalizadas. 39. Isso complica ainda mais as características do cultismo de Anne Graaf, uma vez que, ao longo do século XIX, elas se aplicam a esses movimentos reformistas e não a um suposto grupo de esoteristas. 40. O uso moderno termo oculto também tem sido usado como um adjetivo substantivado como oculto, um termo que tem sido particularmente usado entre jornalistas e sociólogos. 17. Este termo foi popularizado com a publicação do livro de Colin Wilson, The Occult, de 1971. 17. Este termo tem sido usado como uma cesta de lixo intelectual na qual uma ampla gama de crenças e práticas foram colocadas porque não se encaixam prontamente nas categorias de religião ou ciência. 17. De acordo com Anne Graaf, o oculto é uma categoria na qual é colocada uma gama de crenças de espíritos ou fadas a experimentos parapsicológicos, de abduções de ovnis ao misticismo oriental, de lendas de vampiros à canalização, e assim por diante. 17. Ocultura. Neologismo oculto foi usado na cena musical industrial do final do século XX, e provavelmente foi cunhado por uma de suas figuras centrais, o músico e ocultista Genesis Pell Reed. 41. Foi nesta cena que o estudioso da religião Christopher Partridge encontrou o termo. 41. Partridge usou o termo em um sentido acadêmico. Eles afirmaram que a ocultação era o novo ambiente espiritual no Ocidente, o reservatório que alimenta novas fontes espirituais, o solo em que novas espiritualidades estão crescendo. 42. Ocultismo e tecnologia. Recentemente, os estudiosos ofereceram perspectivas sobre o ocultismo entrelaçado com a mídia e a tecnologia. Os exemplos incluem o trabalho do teórico do cinema e da mídia Jeffrey Sconce e estudioso de estudos religiosos Bonnie Durham Peters, ambos os quais sugerem que os movimentos ocultos historicamente utilizam a mídia e os aparelhos como ferramentas para revelar aspectos ocultos da realidade ou leis da natureza. 43. 44. Eric Davis, em seu livro Technosis, dá uma visão geral do ocultismo antigo e moderno da perspectiva da cibernética e das tecnologias da informação. 45. O filósofo Eugene Tucker discute a filosofia oculta de Agrippa em seu livro Introduction of This Planet, onde ele mostra como o gênero de terror utiliza temas ocultos para revelar realidades ocultas. 46. Respostas religiosas. Em maio de 2021, o Grupo de Estudos de Libertação Batista da União Batista da Grã-Bretanha, uma denominação cristã, emitiu uma advertência contra a espiritualidade oculta após o aumento de pessoas tentando se comunicar com os mortos. 47. A comissão relatou que envolver-se em atividades como o espiritismo pode abrir uma porta para uma grande opressão espiritual que requer um rito cristão para libertar essa pessoa. 47. Veja também ícone religião portal lista de símbolos ocultos lista de termos ocultos lista de escritores ocultistas lista de ocultistas magia, sobrenatural, cabala esoterismo ocidental gnosticismo hermetismo magia teosofia telemaiobiose lista de ocultistas. Referências notas. Esta teosofia, que é uma tradição esotérica cristã seguida pelos teosofos, é um movimento distinto da teosofia, a religião ocultista seguida pelos teosofistas, apesar do nome comum. Ocultistas famosos Aleister Crowley Alice Bailey Annie Besant Anton Zandor Lavey Arnold Crumieller Cario Teuner Cagliostro Conde de St. Germain Charles Webster Lea de Beater John Fortune Eliphas Levi Fernando Pessoa Franz Bardon João Cruz G. I. G. U. R. D. J. I. E. F. F. Helena Petrovna Blavatsky Henrique José de Souza Doni D. Jimmy Page Mesmer Papus Paschal Beverly Randolph Peter J. Carroll Samael Aum e Orra Bolu